Porra. Carregar essas pilhas da máquina. Produção da fogueira aqui. Jacques, Eu acho. Cara, só desse canto. quais os ingredientes da fogueira? Quais os ingredientes da fogueira? A fogueira tem Mas não deixa pra tudo pra apaixonar asa branca, pô. do velho guarda-roupa de 3 anos atrás que já rendeu 4 fogueiras molhado, Mas pegou fogo. caco de carvão, bolsa, né? E aí? E Arildo, que é o quinto elemento. Arito nega fogo. Arildo, só esse negócio aí que nega fogo, Arildo. Quando vira a brasa, que ia acertar com um buraco ali, vai cair tudinho. Cadê a comadre Marli? A mulher do fogo. A mulher do fogo, é. Ela tá fazendo o negócio pegar aí. E disse que Arildo negava fogo. Foi, disse que ele negava fogo. Todo mundo escutou. Que o fogo vinha de baixo pra cima, não de cima pra baixo. Baixo pra cima, é. Milhou. Fabuloso. Deixa amarrar aí, mano. Vamos parar mais, ela pega fogo. Vamos parar aí. Isso é um incêndio, isso não é fogo. Pode. Homem, pode o que você quiser, homem. Olha, olha como é que é. Olha como é que você isso aí. Olha como é que é. É assim, olha. Eu vou cair. Eu vou cair aqui, pô. Liga pra cá, aqui, ó. Só tem um dado, vixe, que não vinha logo. Ei, cadê o Uno? Cadê o Uno? Peraí, Uno não, Quem calma. vai trazer? A gente jogou até 1h20 da manhã mesmo. Foi, é? Caralho, se eu tivesse ficado.